Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Você vai perder. Você vai perder. Você vai perder. Executado. Thank you.
A equipe de Vermelho é a coisa, Jane. Yes.
barricada cairá em breve. A equipe vermelha derrotou o dragão. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Double kill para a equipe azul. Killing spree.
equipe azul foi destruída. A equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. Killing spree. Derrotou o dragão. O inibidor da equipe azul aparecerá em breve. Thank you.
Você vai perder.